Fala galerinha, tudo bem com vocês? Aqui é o Janus Game e pra vocês, aqui é vídeo de mais Game Monsters, lembre-se. E hoje aqui eu vou criar o som dos monstros. E um dia eu mostro pra vocês o novo nosso monstro raro e vocês vão ter que adivinhar. O primeiro da lista é o Cabeça Dura. Até que é fácil fazendo de goleiro. Bora ver como é o som dele. Não vai ser. Não vai ser tão ruim. Vocês acham que vai ser difícil, né? Claro que não. É bem assim. Bora ver como ficou. Ó, vocês gostaram, né? E o próximo que a gente vai criar aqui é qual? O Mamutinho! Como que é o som dele? Pam. É bem assim. Como ficou? Pra baixo. Eu sou criança. Nossa, como ficou? Vai ficar muito engraçado. Parece o gorila. Não gostei. Bora pro próximo que é... Próximo que é o dedo enroscado. Eu já sei como é o som dele já. Bora ver como é o som. Ah! Eu fui mais grossa no final da música dele, né? Bora pro próximo. Próximo é o Paquetador. Bora ver como é o som dele. Se você joga mais aquele monstro, deixa o like. Se inscreve no canal. Oi. Bora ver como ficou. Eu sei que ele tá baixo. Vocês estão ouvindo esse barulho aqui? É. Isso mesmo. O próximo é o arbusto. Bora ver aqui o som dele. Como que é o som dele agora? Bora ver criar essa parte aqui. Agora bora. Como ficou? A faixa número 1.
Ficou todo estranho, parece que... Não gostei. Próximos eu vou a cunhados. Eu vou amanhã eu vou gravar. Quarta-feira eu vou guardar eu vou fazer um vídeo que eu consegui o Sugar Boost de primeira vez. Como que é o som dele? Um padrinho, o lá. Como ficou? Bora pro próximo, que é qual? Qual é, cunhado? Esse aqui. Cunhado Ré. Ele é fofo. Ele é fofo. Olha, ficou igual... Ficou com mais grosso. Agora o cabeça de alho. É o dó. D. Até que eu gostei. Os Joia Cunhados vão ser fáceis. Isso aqui eu gostei. O Sá. Peraí. É aqui, como que é o som dele primeiro? Assim? Bora ver como ficou. Se vocês gostaram, deixa muito like. Oxi, oxi, ficou junto, acho. E o próximo é qual? O próximo é a planta. Primeira faixa número 1, acho que é pá, para, pá. Não. Como ficou? Eu queria o outro depois. Pá, para, pá. Qual é? É o a Cunha do Sol. Como que eu não... É o a Cunha do Sol. Nunca mais tô vendo de cunhados. Não só porque ainda tá de volta. Eu acunhado esse aqui. Já. Pronto. Tudo um sapo. Vou deixar só assim mesmo.
Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like e se inscreve no canal. Fui!